Oi, crianças, aprovo fazer uma leitura para vocês, tá? Na floresta. Poti mora na floresta. Numa floresta há tipos diferentes de plantas e animais. A mãe de Poti põe um colar de plumas de tucano no filho e fala: "Estas plumas vão torná-lo valente. O tucano é ave muito corajosa." O pai ensina Poti a fazer um arco e uma flecha para caçar. Os índios caçam animais para se alimentar. Poti aprende também a plantar e a pescar com o pai. Legal, né, turminha? Gostaram?